Tchau, Chaitane. Olha que coisa linda. Marris com pistache. 10 graus. Cervejaria UX Brew. Ou UX Brew, se você quiser. Fica à vontade aí para você saber. É uma startup bem legal. Conheço já eles. A cerveja deles é bem legal. O pessoal é de Itupeva, Santa Júlia. Pô, cara, que emoção. Que emoção. Sou super fã de Riss, todo mundo sabe, né? Olha isso. Oh, meu Deus. Eu não sei dizer qual é a cerveja que eu gosto mais. Russian Imperial Stout, Bock, Barley Wine, Scotch Ale. Ah, difícil. Mas hoje eu vou de Riss. Oh, meu pai. Minha Nossa Senhora. Ô, Riz. Ah, delícia. Cara, Riz é vida. Parabéns, o X-Bril. Que delícia. Se você falar pra mim, ah, dá pra saber o pistache? Eu não identifico, mas. Uma cerveja com 10 graus de álcool passa liso aqui. Não dá para você falar que tem 10 graus de álcool. Você sente depois o calor, mas ela é super equilibrada. Que cerveja sensacional. Dá só uma olhada, vê se a cerveja é grossa. Olha como é que ficou o copo. Isso que é cerveja bem feita.